Olá pessoal, tudo beleza? Aqui é o Gusmão novamente, voltando aqui no Albion, depois de uma paradinha que eu estava tentando acertar esse vídeo, essa gravação que estava ficando muito ruim. Só para vocês verem o que eu fiz, eu tentei todas as configurações aqui no OBS, não conseguia mudar nada. Aí eu entrei aqui, ó, configurações do jogo aqui em cima. E aí na parte de gráficos eu coloquei qualidade visual baixa. Então, ó, sombras está desligado. Tudo aqui tá para configuração de baixa qualidade visual. Eu dei uma andadinha assim, não mudou tanto em relação a conseguir jogar nem nada. Mas é só para vocês entenderem se a qualidade não tiver lá 100%, tá? O que acontece? Eu não tenho placa de vídeo no meu computador. Então eu tenho que jogar aqui com uma qualidade baixa, beleza? Então, ó, eu vim aqui agora para pegar alguma missão, ó. Como eu não sei ainda direito como jogar, eu vou me recorrer aqui ao Comandante Real Bessett. Então eu vou vir a primeira aqui missão, ó. Bem-vindo a Albion. Respire um pouco, cliquei nela. Você me parece um pouco cansado. Talvez uma boa caminhada te energize. O que você está esperando? Dê uma volta, isso é uma ordem. Dê um passeio na cidade e volte para o comandante. Então, eu já fiz isso antes, mas não como missão, né? Então, vou dar uma volta aqui pela cidade. Ó, como vocês veem, não está travando mais. Porque eu estou conseguindo. Deixa eu. Está sem som no desktop. Bom, agora beleza. Desktop, deixa eu pôr aqui o meu som um pouco mais alto e o desktop está mais baixo agora. Espero que esteja bem. Vou dar uma volta na cidade. Se o som tiver ruim, deixa aí marcado para mim, ó, para eu poder corrigir aí depois no próximo vídeo, tá bom? Falem também como é que está a qualidade do vídeo. Tá vendo? Não tem as sombras aqui, ó, a diferença. Mas o importante é que dá para jogar. Assim que eu conseguir comprar uma placa de vídeo, eu vou estar melhorando a qualidade aí da imagem. Tô dando uma volta aqui por todo o perímetro. No último vídeo eu já havia explorado aqui. Eu não sei o que acontece quando tá com esse. Pelo que eu tô vendo, ó, tem umas brigas aqui. Não sei se. Não sabia que podia ter briga aqui e tudo. Tem um pessoal sem armadura, sem nada. Sei lá, o que que é isso? Se alguém souber aí, marca. Ó, vim aqui no comandante Bessen. Concluí. Volte ao comandante. Voltei. Eu dei uma volta. Volte para o comandante em Step Cross. Já voltei, cara. Aqui você. Ah, tá. Eu tenho que ficar andando aqui vendo. Oh, meu Deus do céu, não. Eu não tinha clicado em OK. Vamos ver se é só isso mesmo. Eu não vi que aquela janela estava aberta. Ainda não. Respire um pouco. Dê uma volta pela cidade. Mas eu já dei uma volta pela cidade. Vamos dar mais uma volta. O que é aqui?
Ferramenteiro do iniciante. Ele faz aqui todas essas ferramentas. Deixa eu ver se eu já posso. Ah, eu tenho que ir nesses lugares, mas eu, como eu sou não estava atento ao curtume, que você pode refinar pele. Onde que está agora o próximo? Aqui, ó. O que é aqui? Serraria. Aqui é o canteiro. Nossa, canteiro, que estranho. Aqui é o ferramenteiro. Tem mais? Tem mais um aqui, ó. E o mercado. Estação de reparo. E aqui o que que é? Selaria. Que é o curtume, cabana do caçador, torre do mago. Você pode criar as armaduras de tecido e armas de mago. Tem mais um aqui ainda. Então, ó, tem que vir até os lugares mesmo. Forja do guerreiro. Você pode criar armaduras de placas e armas de guerreiro. Escudo do novato, escudo do calouro. O que que eu tenho aqui? Eu não tenho escudo, né? Escudo do calouro. Eu vou fazer um escudo de novato. Produzir. Ah, agora já estou com o escudo. Vão aprendendo, né, pessoal? O banco. Você pode armazenar seus itens no banco. Os bancos não estão conectados entre si. É aqui que eu guardo as coisas. É, mas eu acho que eu tenho que guardar alguma coisa, né? Ok. Como que eu armazeno coisa? Vamos ver o que que eu posso armazenar aqui, ó. Machado do Calouro, por exemplo. É, mas eu só tenho coisa de calouro aqui por enquanto. Pera aí. Espada larga do calouro. Tenho dois desse, ó. Ó, durabilidade 96%. Aqui que mostra como é que tá, se tá desgastado ou não, ó. Escudo do calouro. Isso daqui eu não vou usar, ó. Arco do novato. Eu não quero esse arco. Ah, vamos andar com arco, vai. O que que é isso daqui? Sopa de cenoura. Casca do. Vamos pôr essas coisas aqui. Vamos guardar no banco. Capa do novato. Agora eu tô de capa. Eu não tinha visto isso aí. Quenta.
Espada do calouro. Espada larga do calouro. Eu vou pôr essa daqui aqui. Vou regenerar outra. Aqui que eu posso perder se eu bobear, né? O que que é isso daqui? Pedra bruta, barra de cobre, couro esticado. Ó, agora já tô de capa, e que bonitinho que eu tô de capa e de escudo. Beleza, concluir. Então essa daqui foi fácil, né? Vamos ver se a gente consegue uma outra aqui, ó. Essa aqui eu já fiz. Combate, o básico. Combate é minha especialidade. Apesar de que hoje em dia eu tendo a deixar os outros fazerem isso por mim. O jeito mais rápido e seguro de experimentar ação é nas expedições. Encontro o mestre das expedições e ofereço ajuda. Termine a expedição real, volte para o comandante Bessed, recompensa. Tomo de visão do novato. Vamos aceitar essa missão. E o comandante Bessed. Será que é esse daqui? Eu não lembro. Não, aqui é o soldado real James. Eu não lembro onde está o comandante Bessed. Cadê o comandante Bessed? Acho que ele está mostrando aqui para mim, né? Ah, ele tá aqui, ó. Mestre das expedições. Será que é esse? É aqui que eu tenho que ir. Expedição individual do iniciante. Vamos entrar aqui. Vamos fazer uma expedição. O expediente começou. Boas-vindas. Além desse portão, você encontra os hereges, terríveis traidores. Além desse portão, pior ainda, eles começam a escavar máquinas ancestrais e óbvios. Cabe a você impedi-los antes que descubram o perigo dos demais. Depressa, manterei o portão aberto o quanto puder. Não, eu não quero sair. Eu tenho que ficar andando aqui então. Eu tenho que ir matar os bichos. Então, vamos lá. Conseguir. Não é difícil matar eles. Eu vou experimentando as teclas aqui. QRW. Agora que não dá pra ver eles direito aqui, ó. Mas vamos indo.
matar esses roedores. Acho que aqui eu tenho que descer. É, devagarinho você vai, você tem que sair da frente. Sei lá, eu vou apertando aqui, que vai ajudando eu a matar os bichos. Me recuperar um pouco aqui. Quase que eu morri. Tô me recuperando um pouco aqui, pessoal, para enfrentar esses dois, ó, porque a minha vida vai desgastando. Sai daí. Não pode ficar parado tomando dano deles, né? Tô indo bem, mas às vezes eu não sei porque que eu tô apertando as coisas aqui. Sai. O que que é esse ponto aqui? Ponto de verificação ativado. E agora? Deixa eu recuperar meu fôlego aqui. Tô começando a aprender a jogar esse negócio um pouquinho, né, pessoal? Já ativei esse ponto de recuperação. O que que é isso aqui?
Consegui matar ele. Você viu esse negócio girando aí, cara? Que é isso daqui? Isso aqui são. Sei lá como é que faz isso aqui. Vambora. Tem que seguir em frente. Acho que tem que seguir em frente, né? Esse foi mais fácil. Ah, tem outro aqui. Sei lá se era pra matar mesmo esses caras aí. Será que é pra matar esses caras aqui? Ponto de verificação ativado. Parece mais coletores, né? Mas acho que é. Vamos lá. Tô acabando, eu acho. Esses estão muito fáceis de acertar. Sai daí. Muito fácil. Tá acabando, chegando no final aqui. Tamo indo aqui, pessoal. Tô indo pelo rumo. Acho que tô fazendo certo. Se puderem me ajudar aqui, o que que eu tô fazendo de errado? Me falem. Tô apertando todos. Se falar pra mim por que que eu tô apertando esses negócios aqui, eu não sei. Acho que eu tinha que estudar um pouco mais, né? Aqui interrompe o lançamento. Mas vamos terminar aqui primeiro. Caramba! Sai daí, senão você vai morrer. Caras, quase que eu fui, ó. Deixa eu recuperar um pouco de força aqui. Como é que tá? Tá dando pra assistir bem aí o som? Tá dando pra assistir bem, ó? Tá travando muito? Pouco, mais ou menos. Ooh.
Esse aqui é bom que interrompe o. Tem uns que são mais fáceis, outros são um pouco mais difíceis. Onde que eu tenho que ir pra cá? Esse tá mais difícil, mas tá indo. Expedição concluída. Ó, o cara veio aqui, ó. Isso deve ser colocar um. O capataz está morto, que lá era o capataz. Agora vamos embora antes que ela desabe. Vamos? Selo real fechado. Consegui cumprir a missão. Só vou voltar lá no. Ação rápida e segura. Expedições hardcore em grupo. Várias expedições estão disponíveis em cada tier. Há recompensas diárias por terminar sua primeira expedição do dia. As recompensas de expedição são moderadas em comparação com recompensas de mundo aberto. Você tem a expedição hardcore em grupo. Você pode se registrar para expedições em grupo, como um jogador solo. Você será automaticamente combinado com outras pessoas em forma de grupo. As expedições hardcore são para grupos completos de 5 e podem ser de nível 1 a 18. Quanto mais alto nível, mais difícil. Ok. Vamos voltar agora aqui para o comandante. Esse é. Ah, não. Comandante aqui. Só para finalizar, né? Já estamos aqui com 28 minutos de jogo. Concluir. Beleza. Tomos da visão. Você recebeu o tomo da visão. Itens utilizáveis. Os itens utilizáveis são ativados clicando em um botão usar. Os mapas de masmorras revelam a entrada de uma masmorra. Tomos de visão concedem fama. Estes são apenas alguns exemplos. Como posso utilizar? Abra a janela de detalhes do item em seu inventário. Clique em usar. O item será consumido e desaparecerá do inventário. Ah, ok. Então, beleza. Pessoal, falem para mim como é que ficou o vídeo. Deu para assistir legal ou não? Porque eu tava desistindo já de filmar o áudio. Mas eu diminuí aí a resolução, né? Como eu mostrei para vocês no início. Espero que tenha ficado legal a gravação. Eu vou assistir também para dar uma olhada antes. Mas eu quero ver a opinião de vocês. Deixem aí se estão achando legal o áudio. Eu estou gostando particularmente de jogar. Tá? Eu vou esperar mais para frente para jogar um Travian também novamente. Para quem eles que gostam do Travian, eu quero jogar mais para frente novamente. Só que eu quero começar um servidor com velocidade normal, vezes 1. Eu não quero jogar vezes 3. Vezes 5, porque eu não tenho tempo para ficar direto todo dia, beleza? O Albion, pelo menos, eu entro na hora que eu posso, jogo um pouco, gravo para vocês. Mas eu quero ver se vocês estão gostando, se estão achando legal. Beleza, pessoal? Falem como é que tá o som para mim, como é que tá a imagem, se está ficando legal também. Valeu, pessoal. Obrigado aí pela participação de vocês. Não esquece de deixar o like e compartilhar para que possa aí tá. Deixa eu baixar esse. Olha, o som tá muito alto aqui, ó. Áudio.
Vou abaixar um pouco esse negócio aqui, que eu, às vezes eu tô falando, mas não tô conseguindo ouvir nem o que eu tô falando. Vamos pôr em 70% igual aos outros. Beleza. Às vezes vem uma música aqui que eu não consigo nem falar, nem escutar o que eu tô falando. Então, por favor, deixem o seu like, compartilhem para que o canal possa estar crescendo. Não se esqueçam aí de quem não é inscrito, dá uma força aí para mim, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações conforme eu for postando o vídeo. Beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.